tem uma mocinha aí fora querendo entrar. Quem? Não, eu não sei, ela não se identificou. Com licença. Mas que coisa mais linda. A minha mãe adotiva e o homem que arruinou a minha vida juntos. Então você resolveu fazer as pazes com esse homem que arruinou a minha vida. Eu posso explicar, Vanessa. Eu não quero explicação nenhuma. É lógico que você vai preferir o amor do Rodrigo do que a sua filhinha adotiva. Não é nada disso. É claro, eu não poderia esperar outra coisa de você. Eu não sou mesmo sua filha. Sou só uma pobre coitada que você pegou na rua. Uma menina abandonada que você pegou pra criar pra ficar bem aos olhos de Deus. Ô, Vanessa, chega, né? Por que você faz tanta questão de atormentar tua mãe? Ela não é minha mãe. Você sabe muito bem disso. E lógico, agora que eu sei a verdade, você não vai querer se livrar do Rodrigo. Você vai preferir ele a mim, né, Marisol? Vanessa, você sempre vai ser minha filha, sempre. E eu não fiz as pazes com o Rodrigo. Ele vai ter que se divorciar de mim. Ele vai ser obrigado a se casar com você e assumir esse filho que você tá esperando. Eu não acredito. Eu e o Rodrigo, nós estamos aqui unidos pela mesma dor. Que dor, Marisol! Tivesse camelozinho morto de fome e morrendo. Tanto faz se ele morreu ou não, ele não é nada seu mesmo. É aí que você se engana. O Gil significa muito pra mim e pra sua mãe. Que mentira vocês vão inventar agora pra justificar essa reconciliação? Não tem mentira coisa nenhuma, Vanessa. Tem uma verdade que você ainda desconhece. Que verdade? O Gil é o meu verdadeiro filho. Camelozinho é seu filho? É. Meu filho e do Rodrigo.